Até de culpa, alô. Dale! Ele não deram remédio. Não deram remédio. Ele não tomou remédio. Flávio, agora. Se liga, meu galera. Vai lá, Flávio. Mostralzinho de leve. Por favor. Aê, moleque. You know that deep and beyond true. You know that I will be a liar. Keep a watch to say to you. Come and surely hear my fire. Come on, baby, light my fire. Come on, baby. Aqui em Paraty.